Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. Saída muito forte, vocês vão ver, morre em play, o que o touro faz, ele empurra a velocidade, empurra o corpo do competidor para trás, o braço esticou, ele foi arremessado para frente, quando o peso dele vai para frente, a espora acaba patinando, ela é lisa, feita de um material para não ferir o touro. Romário Leite, da cidade de Brotas. O Romário soma 243 pontos. Ele precisa de quase 100 pontos para alcançar o líder. Muito difícil. Vamos ver a briga dele, né? Abriu a porteira, pegou Romário Leite. Entrou na contramão, doido, foi ligeiro demais. É o Romário Leite, um dos três irmãos que estão montando aqui. O único que chegou na final dos três irmãos. É um touro muito forte e acaba afastando o nosso competidor da corda. A velocidade e a força foram para trás. Droga a semana que vem, tem etapa da filiada. A hora do Romário é. Será linha valendo 10 mil reais para o campeão. Todo mundo ligado, o povo pelas arquibancadas não fala. Ninguém comenta com ninguém. Todo mundo querendo saber quem será o campeão. Todo mundo ligado. Aí, já pediu porteira, já deu colocando. Ela saiu com a placa, entrou na mão dele e dormiu. Aproveita o boi. Pediu no ataque a perna, ele vai parar. Cadê a galera aí? R$10 mil está na mão do líder Alan de Souza. Será que ela vai trocar de dono agora? Já que esse Claudinei fez uma montaria fantástica da Amante. Ele precisa de 90 pontos para alcançar o líder da competição. E ele faz uma montaria sólida. Estou contando com velocidade em cima do braço que ele segura a corda. Chegou a nota. Paulinho, Ronan Festival. É a grande disputa final com Chevrolet. Carlos Cunha, chegou a nota. 89 pontos. Renato. Abre a porteira do safadão do Tomateiro. É boi ligeiro, é boi duro. É boi de mota. Cadê Paulinho pra ele? Olha o gol! Desculpa, o Kleber Santana, muito bem posicionado, pula, bem centralizado, bem próximo à corda, ele não deu espaço pro touro. 87 pontos. Do Marcelo Tomateiro, MT Promoções, um grande empresário que é parceria com a comissão organizadora. Valeu mesmo a todo o secretariado da Prefeitura Municipal. Já tá aqui de porteira, abriu, foi embora sim. Eu chamo a atenção de vocês do tamanho desse touro. É um touro de uma tonelada, mas ele é rápido, ele é muito ágil. E o Luan Bueno precisava de 88 pontos para alcançar o líder da competição. Mas o touro é muito rápido, ele é pesado, ele é forte. Ele conseguiu levar o Luan em cima da mão. E o touro percebe que o competidor está de um lado, pula para o outro. É uma pena, esse touro foi montado somente duas vezes em 2 anos de competição. É duro. Diretor da Pralana tá aí também. Tô me guardando vocês, vai ver quando eu tô sentindo, eu quero ver você. Eu sou muito mais peão. Eu valorizo boiada, mas eu sou muito mais peão. Vai ao meu Cid, abriu a porteira pra nós. Meu Deus! Nós estamos falando das melhores boiadas do Brasil. 5 delas estão aqui. E olha a saúde desse touro. Quem não conhece do esporte não pode falar nada. Eu chamo a atenção da velocidade e dos bem-estratos que esses animais recebem. Olha a velocidade, como ele empina a frente e empurra o corpo do Elton Cid, que é 2 vezes finalista do Campeonato Mundial em Las Vegas, para trás. Era justamente onde ele não poderia estar. Quando o touro voltou por baixo, ele estava muito atrasado. Sem nota, Elton. Oh.
pouca parada. Potência. É muito pouca parada. Potência. Agora tem que jogar a experiência aí, ó. Esse é o único atleta que ameaça o irmão dele. O irmão dele é o líder da competição, é o único chance de tirar o cheque. Abriu a bandeira, foi embora. Essa pessoa vai passar. Entrou na mão dele, por ele tá numa beca. Cadê o Paulinho aí? Olha pra mim! Ele vem liderando. Um vem em primeiro, o outro em segundo lugar. São irmãos. Eu posso dizer que esses dois meninos hoje são um orgulho para o poder brasileiro. É gostoso que está no competição. Dá força para todo mundo. Chama a atenção do povo. Fez uma monstra. Valeu, Jimmy. Valeu, meu irmãozinho. Uma salva de palmas a ele. Parabéns pela boiada, meu irmão. Paran, o Brasil te assistindo. Noite de domingo, mais de 50 mil pessoas assistindo pela televisão. Hoje entrada 1 quilo de alimentos. Mais de 15 mil pessoas aqui abriu. A última da noite. Alan de Souza, vem cá, galera. Então pra ele. Então pra ele. Olha o show. Olha o show. Esse é o espetáculo. Rangel Renato. Que dupla gigante esses dois irmãos. Quem gostou do rodeio? Dá um grito aí que eu quero ouvir, Paulinho. É o segundo atleta a montar em dois touros e vencer os dois. Olha que montaria boa, o touro rodando com bastante intensidade. Ele precisou trabalhar muito para entrar na velocidade do touro. Ele precisa de 85 pontos e meio para ser o líder do rodeio de Paulinho 2019. Peraí. E com 89 pontos e meio é o grande campeão. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Nós somos ACR.